O choro da mãe é de dor. Essa dor que eu tô sentindo de mãe, tem muitas aí que estão sentindo também. Porque todo mundo pra ele, todo mundo era amor, todo mundo era mãe. Ele era bom demais. Demais, demais. Uma criança perfeita. A avó só quer que o homem que cometeu tamanha violência seja punido. Que fique bem claro que não foi um mero acidente. Foi uma tragédia, né? Foi um desumano, um assassino mesmo. Porque o cara que anda armado dentro do carro com um revólver, ele era um assassino. No velório, essa manhã, parentes e amigos puderam dar o último adeus a Rogerinho. Aqui, o menino de 2 anos foi lembrado pela tia como um garoto alegre. Eu amava ele demais, paixão, minha vida. Mas o que leva um ato de tamanha covardia? Tem palavras para falar o que esse homem fez, o estrago que ele fez na vida da gente. A brutalidade é tanta que você não acaba ficando impune de tudo que é tanta coisa, né? É uma coisa, inclusive, que não tem explicação, né? A falta de sensibilidade, falta de amor ao próximo. Enfim, não tem como você explicar o que aconteceu. Inclusive, com uma criança de 2 anos, por mais que seja uma briga de trânsito, não justifica, né?